could just run them red lights. We could just run them red lights. Como veem, não podia estar melhor acompanhado. Incrível. Estou aqui no We Are Seven Lovers com o patrocínio, é claro, LPM, lá em cima, Peugeot, não é? LPM, Peugeot, Tomada. Mas, incrível como estou acompanhado. Foi uma noite espetacular, maravilhosa, gente boa. Mas tenho que ir a Torres Novas. Dois ambientes espetaculares. Mas a cascata é algo incrível, não é? Por isso vou vir aqui assim que puder outra vez. Um grande prazer, o melhor do mundo para todos. Não? Então, sócios, tudo bem?